Então, essa é, na verdade, uma das minhas receitas prediletas. Porque simples, prático e extremamente doce, saciante. Caqui com banana, não tem como dar errado. Né? São duas dos melhores frutos que existem. Caqui, na verdade, é uma, talvez meu top 3 ou top 5. É uma receita extremamente saciante, saudável, já que é composta primariamente de frutos, frutas frescas, rica em vitaminas, minerais, fitonutrientes, antioxidantes, hipolipídica, rica em fibras, tudo que o seu corpo precisa, literalmente. E sacia de forma inimaginável a sua vontade por doces e sobremesas antes, durante ou depois de uma refeição ou ao longo do dia. Isso para mim seria mais um lanche frugívoro, né? Não é nenhuma sobremesa, eu comeria como um lanche ou talvez como um almoço, só aumentando mais de mesa. A melhor parte, a degustação. Perfeito, melhor impossível. A única questão dessa sobremesa é que a gente só consegue fazê-la geralmente no outono, porque o caqui é uma fruta do outono, ela começa no final do verão e vai ter sua temporada até o início do inverno, mas o auge dele, do gosto dele, na verdade, é durante o outono. Então sugiro focar ela mais no outono, mas é uma receita imperdível de tão simples e gostosa que fica. É uma das receitas do livro Culinária Frugal, Doces e Delícias. Caso você queira aprender mais sobre frugivorismo, sugiro ler Doces e Delícias, nossos outros 5 livros já publicados. Espero ainda publicar esse ano mais 2, um Vegan Fitness 2 e o livro Veganismo para Mães, Pais e Bebês. Além disso, fique ligado nos nossos cursos, retiros, palestras ao longo do ano através do Brasil. Nossos retiros principalmente aqui em Saquarema, no Espaço do Saúde Frugal, onde a gente tem toda uma estrutura para receber vocês e vocês passarem tempo comigo aprendendo sobre o frugivorismo. Além disso, tem os e-books online, quase 300 vídeos aqui no YouTube, no Instagram. Aí sugiro você se cadastrar no YouTube, no Instagram, no Facebook, dá um like na fanpage do Facebook, se cadastrar na mala direta do site e do blog, se ligar ao grupo do Saúde Frugal no Facebook, para ficar inteirado sobre o crudivorismo, aprender mais, porque é extremamente simples e fisiológico, algo natural ao organismo humano. Você só precisa de estudo e prática. Então, quer virar crudívoro? Só coma mais comida crua. Então, Eduardo Corazza, para mais um vídeo do Saúde Frugal. Até a próxima.